fila dialoga. Estos son los diálogos Mesila. Los diálogos Mesila. Setembro de 2018. Um incêndio iniciado num aparelho de ar-condicionado atinge a sede histórica do Museu Nacional do Brasil, localizado no Rio de Janeiro. Mais de 20 milhões de itens são afetados. Um acervo que contava com peças como o crânio de Luzia, mais antigo esqueleto humano encontrado no Brasil, fósseis de dinossauros, múmias egípcias e andinas, uma biblioteca com mais de 500 mil obras, uma das maiores coleções de etnologia africana e afro-brasileira do mundo, objetos de centenas de povos indígenas, alguns desaparecidos, meteoritos. Graças ao trabalho de técnicos e pesquisadores, alguns objetos ainda puderam ser resgatados dos escombros e restaurados. Dentre eles, um em particular chama atenção. É uma rocha pequena, muito bonita. Uma base escura coberta por uma série de cristais amarelo-alaranjados, com alguns outros cristais brancos na lateral. Chega a parecer um pedaço de bolo decorado. A pedra é um citrino, uma variedade de quartzo. Mas ela nem sempre foi assim. Na verdade, a peça original possuía tons de roxo ao invés desse laranja âmbar, pois ela era originalmente uma ametista. Ametistas podem se transformar em citrinos, mas para isso precisam ser submetidas a temperaturas acima dos 400 graus por algumas horas. Essa rocha estava exposta na última Bienal de Arte de São Paulo, junto a outros objetos que resistiram à destruição do Museu Nacional. Mas esse pedaço de citrino representa particularmente bem a catástrofe do museu. Só existe nessa forma em razão do incêndio que o transformou. Só pode nos contar essa história, pois há pessoas que resgataram aquela rocha e decidiram colocá-la numa exposição. A destruição do Museu Nacional foi apenas mais uma dentre as incontáveis catástrofes vivenciadas no Brasil nos últimos anos. Sejam eventos climáticos ou acidentes em obras humanas, todos carregam alguma dose de negligência e desprezo ao risco. Cada um desses eventos trouxe um repertório de cenas de devastação difíceis de se imaginar, mas não impossíveis de prever. Talvez valha a pena a gente relembrar de algumas, já que a memória coletiva parece guardar cada evento apenas o bastante até que chegue o próximo. Um quarto da maior planície alagada do mundo, o Pantanal, é queimada num único ano. Estima-se que 10 milhões de animais morreram. Um derramamento de óleo na costa do Nordeste atravessa a costa do país. Homens tiram o petróleo das praias com as próprias mãos. Barragens em áreas de mineração se rompem e cidades são engolidas por um mar de lama em Minas Gerais. Já no interior de São Paulo, é uma tempestade de areia que engole cidades. Na capital do estado, uma nuvem escura toma a cidade no meio de uma tarde ensolarada, vinda das queimadas ocorrendo a centenas de quilômetros na Amazônia. A cidade de Petrópolis é praticamente diluída pelas intensas chuvas na região. Casas e carros são arrastados pela rua como brinquedos. Os mortos chegam à casa da centena. Na capa de um grande jornal popular, a imagem de pessoas recorrendo a carcaças de animais em busca de carne num país cada vez mais miserável. Enfim, a lista poderia ser interminável. E claro, as tantas cenas da incontornável pandemia, que fez da contagem de mortos um tema cotidiano. Vimos cemitérios abrindo valas comuns, pessoas morrerem sem ar em hospitais, pesquisadores alertando sobre o risco de contaminação de águas pelo aumento do nível de necrochorume. E vimos muitas famílias que não puderam ver seus mortos. A presença de catástrofes num país como o Brasil parece algo meio cotidiano. Na verdade, há muito paira sobre o país a imagem de algo a meio caminho entre o canteiro de obras e a ruína, como disse o antropólogo francês Claude Lévi-Strauss ao se referir à Praça da Sé, no centro da cidade de São Paulo, quando esteve aqui na década de 1930. São inúmeras situações que talvez estejam consolidando um imaginário do Brasil como um lugar que está se acabando ou em permanente destruição. É sobre esse acúmulo de catástrofes que vamos nos debruçar aqui nos Diálogos Mesila.
parece que nos últimos anos estamos a contar catástrofes. Seja enumerando uma sequência que não acaba ou falando sobre elas. Todos convivemos com essas catástrofes de alguma forma, somos afetados, carregamos elas de formas distintas. E os registros dessas catástrofes, de como elas ocorrem, da destruição que causam, dos traumas e marcas que deixam, pode se dar das mais diferentes maneiras. Podem estar numa pedra que se transforma, nos relatos de sobreviventes, em imagens da devastação, nos versos de poemas. São essas formas distintas de registro que nós vamos explorar. Nesse episódio, nossa conversa é com o fotojornalista Lalo de Almeida. Com ele, vamos assumir um ponto de vista talvez raro para a maioria de nós, o de testemunhar uma catástrofe de dentro. Lalo fotografou as queimadas que devastaram a região do Pantanal em 2020 e conta como é estar frente a frente com a destruição e escolher como retratá-la. Eu sou Rafael Conkle. Bem-vindas e bem-vindos a mais uma edição do Diálogos Messila. Não sinto que preciso ver mais, e também não sinto que estou vendo muito. Foi assim que uma jurada de um dos principais prêmios de fotojornalismo do mundo, o World Press Photo, se referiu à série de fotos produzidas por Lalo de Almeida sobre as queimadas no Pantanal ocorridas em 2020. Numa das imagens mais icônicas, um pequeno macaco carbonizado, numa posição que parece de cansaço e derrota, quase se camufla no chão coberto de fuligem. Na série, imagens impressionantes registram a devastação causada pelo fogo numa das maiores planícies alagadas do mundo. São cenas cinzas, áridas, secas, em tudo contrastantes com a vegetação rica e os animais coloridos que identificam a região. Lalo tem mais de 30 anos de experiência como fotógrafo, mas ainda assim se impressionou com o que viu ao lado do repórter Fabiano Maisonave, com quem cobriu os incêndios no Pantanal para o jornal Folha de São Paulo. São trabalhos como esse que nos aproximam e sensibilizam para catástrofes dessa escala, que nos lembram que isso é parte de nossas vidas também. Mas para nós, espectadores, essa é uma relação mediada pelo texto, pela foto ou pelo vídeo. Fechamos o jornal, desligamos a tela, a catástrofe some. Agora, como é de fato estar ali, cercado, imerso num lugar como esse? A gente chegou na primeira hora de que a gente pôs o pé no Pantanal, a situação era de caos completo. Foi um susto mesmo, foi assim, inesquecível, porque uma coisa é você, né, ouvir falar e imaginar na tua cabeça. A gente já tinha notícia do que estava acontecendo, né, que existiam vários focos de incêndio, que a nada só aumentava e etc. E a gente resolveu passar um tempo lá para contar essa história. A primeira viagem foi no Pantanal do Mato Grosso, pelo norte. E a gente desembarcou em Cuiabá e fomos para a região de Poconé, que é a porta norte desse Pantanal. E logo que a gente estava chegando já em direção ao hotel, a estrada já estava, na verdade, interditada e a gente não conseguia nem acessar mais a base de operações dos brigadistas. Na verdade, a gente não conseguiu nem chegar. A gente parou antes porque as labaredas já cobriam a estrada e a fumaça. Já tinha um pessoal ali interditando a estrada, falando: olha, não adianta que daqui para frente não dá para seguir porque está tudo tomado pelo fogo. Aí, depois de um tempo, a gente conseguiu. O fogo ele passa muito rapidamente, queimando tudo, né? Então, a gente esperou uma meia hora e aí aquela fumaça baixou e o que a gente viu em volta da estrada era pura destruição, toda aquela vegetação carbonizada, né, tudo preto. E aí a gente foi em direção a esse hotel e quando a gente chegou lá, o hotel estava sendo evacuado. Quer dizer, a própria base dos bombeiros estava sendo evacuada porque os focos de incêndio estavam cercando o local. É difícil olhar fotos como as do Lalo sem lembrar das imagens tão vivas e até corriqueiras sobre o Pantanal. Para muita gente no Brasil, mesmo que você nunca tenha ido lá, era quase rotina ver a região em programas de TV. Calma. Ah, cara, o bicho é forte demais. Vem cá, calma, calma, calma. A batalha de um pescador com um pacu, revoadas de jaburus, um encontro tenso com a onça pintada. Pequenas histórias que constroem um imaginário da região. E diante disso, as imagens do Lalo ganham uma força particular,
que é o de tornar visível aquilo que parecia inimaginável. Elas se somam a esse crescente repertório de destruição que o Brasil vem produzindo. Um acúmulo de relatos, imagens, sons que soterram um imaginário mais vívido, ainda que bastante ingênuo, do que o país é ou poderia ser. É, na minha memória, assim, o Pantanal estava mais ligado a uma coisa de férias, de ir com a família para ver os bichos, do que para fazer alguma cobertura jornalística de, sei lá, destruição ambiental ou alguma coisa dessas. Porque, né, a gente, quando pensa em desastre ambiental no Brasil, a gente está com a cabeça voltada para a Amazônia, né? Os holofotes estão todos para a Amazônia. Mas nesse ano de 2020, o estrago grande foi no Pantanal mesmo. Por exemplo, atravessando a Transpantaneira, que é essa rodovia, uma estrada parque, né? Uma estrada de terra que cruza ali o norte do Pantanal, e você vai passando por várias pontes ao longo dessa estrada, pontes, a maioria de madeira, em cima desses rios, essas lagoas, e é coalhado de bicho ali, é um negócio de louco, assim, parece que colocaram os bichos ali, sabe? Tanto bicho, assim, as lagoas com centenas de jacarés, os veados, campeiro, cervo do Pantanal, lontra, até onça, com mais dificuldade você vê e tal, mas enfim, é uma quantidade muito grande de bichos. E de repente você passa nessa mesma estrada, nessa situação onde está tudo devastado, os bichos queimados, é um cenário apocalíptico, assim, é um negócio de louco. É uma área relativamente fácil de acesso, mas, ao mesmo tempo, não existia uma operação organizada de combate aos focos de incêndio. Então você atravessava, você percorria essa estrada, essa Transpantaneira, e você não via ninguém combatendo o fogo. Era uma sensação de impotência, você via os focos de incêndio, até as pontes da estrada você via pegando fogo, porque a maioria são pontes de madeira, e não tinha ninguém combatendo. E diariamente, você percorrendo aquela estrada, você via um novo pedaço da estrada que tinha sido queimado, mais bichos mortos e tal, e você não via o combate. Dava uma sensação de impotência horrível, assim. Então, a gente mesmo, às vezes, descia do carro, pegava uns arbustos e tentava apagar os focos de incêndio. Não houve uma operação organizada de combate ao incêndio, e o fogo realmente só parou quando chegaram as chuvas, né? O Pantanal ficou, na verdade, abandonado a si mesmo. Num trecho da viagem, Lalo e o repórter Fabiano Maisonave se depararam com uma equipe de 5 brigadistas lutando contra o fogo que consumia um pedaço imenso da mata. Um dos homens diz ao repórter que ali parecia haver um fogo para cada homem. Fabiano relata o seguinte na reportagem. O tom é de exagero, mas a realidade, descobrimos mais tarde, era muito, muito pior. A Fazenda Santa Teresa somava naquele dia 1.589 focos de calor, segundo o monitoramento do Instituto do Homem Pantaneiro, ou seja, 318 focos para cada brigadista. Não foi a única situação absurda que eles presenciaram. Quando a gente estava indo para essa fazenda, quase chegando já na São Francisco de Perigara, e a gente olhou, assim, a paisagem já estava totalmente devastada, era tudo cinza e preto, e aí, percorrendo essa estradinha, quando faltavam 5 quilômetros, a gente viu nesse pasto completamente queimado, um pontinho marrom. E aí a gente foi chegando perto, e quando a gente parou o carro, do lado a gente viu que era um veado morto. E foi o primeiro, assim, bicho morto que a gente viu. E aí, logo na sequência, do outro lado da estrada, a gente, pelo cheiro, localizou também um bando de macacos prego, mortos também, todos eram uma família, porque tinham macaquinhos, macacos maiores e tal, embaixo de uma árvore queimada. E essa cena também foi uma cena impressionante, porque além do veado, esse bando de macacos, que pareciam, o macaco a gente se identifica muito, né? Uma figura muito parecida com o ser humano, né? Aquele a mão, o pé, a cabecinha e tal. Então, parecia um monte de crianças carbonizadas ali. Foi um momento terrível, assim. Foi um dos momentos marcantes, assim, dessa cobertura. Foi bem impressionante. E aí, a gente chegou na fazenda e era uma área, eu não sei te dizer de cabeça quantos mil hectares, mas é uma área muito grande, como todas as grandes fazendas do Pantanal, são áreas muito extensas. E tinham 3 bombeiros combatendo os focos de incêndio. E eram dezenas e dezenas de focos de incêndio, e ainda por cima a viatura deles estava quebrada. Então eles estavam emprestando a viatura da fazenda para combater os focos de incêndio,
E, enfim, era uma luta totalmente desigual e sem chances de sucesso. Num cenário como esse, é possível esperar de tudo. E uma cena que não entrou na seleção final de fotos, mas que o Lalo também registrou, é a imagem que usamos como capa desse episódio. É também uma cena bem ilustrativa daquele contexto. Uma das coisas que me chamou a atenção, quando eu fui na segunda viagem na Transpantaneira, estava aquele cenário de apocalíptico, né? Tudo queimando em volta da estrada e tal, e a gente encontrava ônibus de pescadores, de turistas pescadores, indo pescar no meio daquele caos, os bombeiros combatendo o fogo. Aí o ônibus ia passar nas pontezinhas, às vezes não conseguia porque o fogo estava ameaçando a pontezinha, aí descia todo mundo, esses turistas pescadores, e ficavam fazendo selfies das coisas pegando fogo, com a cerveja, com a lata de cerveja na mão e fazendo selfie da desgraça no fundo. E a mesma coisa no hotel que a gente ficou. E aí também, ao mesmo tempo, a gente no hotel que a gente ficou ali na Transpantaneira, a gente mal conseguia, assim, era uma fumaça, o quarto, assim, coberto de fumaça. Aí tinha uma piscina no centro do hotel e ficava um monte de gente bebendo cerveja na piscina, no meio daquela fumaça, como se, ouvindo música, como se nada tivesse acontecendo. Essa não é a primeira catástrofe humana e ambiental que o Lalo de Almeida cobre. Ele estava lá no desastre causado pelo rompimento das barragens de Mariana e Brumadinho, em Minas Gerais. Esteve na construção da usina de Belo Monte, entre tantas outras situações ao longo de 30 anos de carreira. Ouvindo o Lalo contar da viagem ao Pantanal, da escala do fogo e da devastação, da impossibilidade de contê-las, a gente fica desnorteado. É difícil imaginar para onde dirigir o olhar. E pensando justamente nisso, em estar ali no meio, como é que se decide o que fotografar? Nossa, essa é uma pergunta difícil de responder, porque na verdade, no fundo, eu acho que a gente fica meio perdido, porque são tantas coisas acontecendo ao mesmo tempo. Então, por exemplo, eu posso te falar especificamente de cada situação, porque eu acho que cada cobertura, cada história, você acaba abordando de um jeito conforme aquilo que você percebe ali no momento, aquilo que você sente, aquilo que você acha mais importante. Então, por exemplo, no caso do Pantanal, óbvio, o que me tocou de cara, assim, lógico, a questão do fogo, da vegetação queimando e essa impotência, né, de ter uma situação fora de controle, ninguém fazendo nada, lógico que me tocou, mas o que me tocou mais foi a questão dos bichos. Eu cheguei lá e comecei a ficar, assim, perplexo, porque na minha cabeça os bichos iriam correr do fogo, sei lá. Eu não imaginava que, por exemplo, um bando de macacos, que é um bicho muito esperto, muito inteligente, ágil, iria morrer carbonizado. Para mim era uma coisa que não estava na minha... Assim, eu não esperava por isso. Porque é aquela coisa, você chega lá é uma coisa que te toca. Você sai com uma ideia preconcebida, mas quando você chega lá, você encontra uma situação diferente do que você imaginou. E aí você escolhe outro caminho. Brumadinho foi a questão das vidas humanas, né? Foram mais de 200 pessoas. Então, quando eu cheguei lá, o que que eu encontrei? Eu encontrei as pessoas, os moradores, voluntários, cavocando com a mão, procurando sobreviventes. Então, me parecia óbvio que ali a questão era essa, quer dizer, era o resgate dessas pessoas que estavam desaparecidas. Porque não dá para fazer tudo, né? São áreas enormes, coisas enormes, acontecendo um monte de coisa ao mesmo tempo. Então, você tem que um pouco, né, selecionar um pouco onde você vai concentrar as suas energias. E mesmo assim, vamos dizer, um trabalho que a gente passa ali e dá uma pincelada, porque a história é muito mais profunda do que a gente consegue mostrar. Essas escolhas narrativas são produto da decisão subjetiva do fotógrafo aliada ao meio técnico. E é nessa mistura que se constrói o ponto de vista, a visada do fotógrafo. A gente falou sobre isso no episódio 10, Cidades Desiguais, Modos de Ver, quando o fotógrafo Tuca Vieira refletia sobre a sua foto de Paraisópolis. Já o trabalho do Lalo é marcado por fotos abertas, em que o ambiente em que os sujeitos estão, ou a ação que se passa no lugar, tem um papel importante em contar uma história.
São fotos normalmente tiradas com os pés no chão. Mas na série do Pantanal, há também imagens de drones, com aquele reconhecível ângulo vertical. E esse dispositivo e esse ponto de vista têm um papel. Então, uma das coisas boas dessa cobertura socioambiental, né, o drone te possibilita dar escala. Então, por exemplo, você quer mostrar um desmatamento, ou você está voando de avião, ou você usa um drone. De baixo, você tem cenas do desmatamento, mas você não consegue dar uma proporção, o tamanho do estrago. Então, o drone te dá isso, te dá essa possibilidade. No caso específico dessa foto do veado, que foi aquela cena que eu te descrevi, que foi o primeiro... Na verdade, esse veado foi o primeiro, assim, bicho morto que eu vi no Pantanal. O que, que eu vi ali? Eu vi aquele animal morto em meio desse... Né, deitado ali no meio desse pasto completamente preto, queimado, com umas folhinhas secas espalhadas em volta. Na hora que eu vi isso, me veio na cabeça essa foto. Parecia uma cena, não sei porquê, mas me lembrou a coisa do filme, do Bambi. Eu acho que foi uma coisa que me reverteu quando era pequeno, que quando tem o... Não sei se você lembra, se é a mãe ou o pai do Bambi que morre, e ele fica num altar, e aí ficam todos os bichos em volta. E foi uma cena exatamente que eu vi essa. Parecia que o veado estava num altar ali, cercado por umas folhinhas cinzas, naquele campo preto, carbonizado. O registro fotográfico exige essa presença diante dos objetos ou em meio a eles. E apesar da alta concentração e foco necessários para que o trabalho seja feito, o sujeito por trás da câmera não deixa de se afetar. Estar ali, capturando essas imagens, cria uma relação com o lugar, com as pessoas que estão ali, a quem o fotógrafo terá logo de deixar. E a própria concentração se torna uma capacidade ambígua. Estou há 30 anos fotografando, fotografo muita coisa triste, né? E de uma certa forma, eu acho que nesses 30 anos você vai criando uma carapaça, pelo menos para fazer o trabalho. Isso não quer dizer que depois eu não chego em casa e vejo uma propaganda na televisão de margarina e caia aos prantos, entendeu? Porque aquilo vai acumulando dentro de você. De alguma forma, ninguém fica impune, né? Ninguém fica, sei lá, intocado por tudo aquilo. Só que eu reajo depois, eu reajo quando eu chego em casa, porque senão eu não conseguiria nem trabalhar. E ao mesmo tempo também, pelo fato de ter essa concentração e essa determinação em fazer meu trabalho, eu às vezes me sinto mal também, porque assim, eu vejo que as pessoas que estão lá, que dependem daquilo, que moram lá, estão muito piores do que eu, que eu estou fotografando tudo aquilo, estou fotografando o que está acontecendo com elas, a tristeza delas, etc. E eu vou sair dali e voltar para minha casa e elas vão continuar naquela situação, né? Então, em alguns momentos, eu me sinto mal em relação a isso. Estou tirando muito das pessoas, sabe? E estou dando pouco em troca, né? Porque quando você vai fotografar, são as pessoas que te dão as fotos, né? Elas que abrem a vida delas, né? Eu vou mostrar o que está acontecendo e tal, mas assim, geralmente a história é muito maior do que as minhas fotos, né? Então, fica essa relação meio desproporcional, que eu estou sempre em dívida com essas pessoas. É um exercício de sensibilidade delicado esse de apresentar a dor alheia. Há um esforço de Lalo em mostrar a violência no seu contexto, em fazer dessa entrega incômoda algo que o público se disponha a receber. Com os registros do Pantanal, Lalo parece ter conseguido isso. Mas justamente esse sucesso trouxe também a lembrança dos seus limites e de como certas catástrofes parecem tocar mais do que outras. E quando eu fiz a cobertura do Pantanal, talvez pelo fato de mostrar bicho, que na verdade as pessoas sentem muito mais empatia por um bicho sofrendo do que por um ser humano, né? É uma coisa maluca isso. Então, quando começamos a publicar as fotos dos bichos mortos, nossa, teve uma repercussão enorme do trabalho no Pantanal. E a Amazônia, que eu fotografo há uma década, fazendo matéria de tudo que é jeito, não repercute, não tem leitura no jornal. Então é realmente assim, uma coisa
Desanimadora, muito desanimadora. E sejam humanos ou não humanos aqueles que te dão as fotos, como diz o Lalo, cuidado com o material é o mesmo. Se o momento da escolha do que fotografar é decisivo, o mesmo acontece depois, na seleção do material. É nessa hora que se decidirá o que contar, como apresentar aquilo que se viu. Você tem que fazer com que essa linguagem que você está, né, se comunicando com as pessoas não seja um obstáculo, né? Porque se você começar, por exemplo, vamos fazer praticamente, quando eu estava editando esse material, né? Eu fotografei, sei lá, provavelmente centenas de bichos mortos. Mas fazia sentido eu, sei lá, fazer uma sequência só de bichos mortos? Não, porque aí as pessoas banalizam, naturalizam também. Se você começa a colocar só isso, primeiro que é desagradável, as pessoas não querem ver isso, só isso. E segundo que banaliza. Qual que é a missão de estar lá fotografando? Qual é o objetivo disso? É chegar na cabeça das pessoas. O nosso trabalho é uma ponte, né? Eu fui lá e eu tô levando o que eu vi para as pessoas. É isso, eu sou um mensageiro. Mas se você vai com a mensagem errada, as pessoas nem abrem o envelope. Então você tem que saber dosar isso para você conseguir se comunicar. Eu acho que foi nesse sentido, assim, também de... foi muito importante o processo de edição, né, de saber escolher as fotos para fazer essa narrativa de modo que ficasse, vamos dizer assim, mais eficiente em termos de falar com as pessoas, né? Não fosse uma coisa exageradamente crua, mas também não deixasse de mostrar o que estava acontecendo, tentar balancear, né, um certo equilíbrio aí das imagens. Comum no noticiário o uso da escala país europeu para dimensionar eventos destrutivos no Brasil. Em 2020, as queimadas do Pantanal consumiram cerca de um quarto do bioma, algo um pouco maior do que a Bélgica. A tragédia ficou conhecida internacionalmente e o Lalo ajudou a colocá-la em evidência. De lá para cá, algumas coisas mudaram. Apesar de em 2021 incêndios castigarem novamente a região, dessa vez a escala foi menor, atingindo cerca de 9% do território, de acordo com dados preliminares do Laboratório de Aplicações de Satélites Ambientais, o LASA, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Parte disso se deve justamente à menor presença de matéria orgânica por conta da intensidade das queimadas de 2020. Mas não só. Houve aumento de investimentos públicos no Corpo de Bombeiros dos estados de Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, que também investiram em sistemas de monitoramento do Pantanal. O Centro Nacional de Prevenção e Combate aos Incêndios Florestais, o PrevFogo, ligado ao IBAMA, também teve papel importante, com a atuação de brigadistas e capacitação de voluntários no combate aos incêndios. A isso somam-se mais ações, promovidas por entidades particulares e organizações não governamentais, como a SOS Pantanal, criadora do programa Brigadas Pantaneiras, que ajudou a estruturar 24 brigadas especializadas no combate a incêndios. Segundo a SOS Pantanal, ao menos 21 dessas brigadas entraram em ação no ano de 2021, ajudando a conter novos focos de incêndio. Mas para além da ampliação da capacidade de conter novos incêndios e da recuperação de áreas atingidas, os riscos que a região do Pantanal corre são permanentes. Fatores como estiagem, ação humana deliberada que se camufla na seca e falta de capacidade de prevenção e controle podem produzir novas catástrofes em qualquer tempo. Talvez a lembrança do pequeno macaco vencido pelas chamas, retratado por Lalo, caído numa terra seca e devastada, seja a lembrança mais prudente que podemos ter do momento do que o Pantanal pode ser. Esta foi mais uma edição dos Diálogos Messila. Agradeço muito ao fotógrafo Lalo de Almeida pela participação nesse episódio. Confira na nossa página o link para a reportagem do Fabiano Mesonave com fotos do Lalo sobre os incêndios de 2020 no Pantanal, publicada na Folha de São Paulo. Na nossa página há também outras referências sobre o tema desse episódio. É só entrar lá em messila.net/diálogosmessila. Compartilhem com a gente as impressões de vocês sobre o nosso programa.
manda uma mensagem pra gente nas nossas redes sociais. A gente tá no Twitter, no Facebook, no Instagram e no YouTube. Ou escreve pra gente no e-mail mesila@sebrap.org.br. Esse episódio usou áudio do canal de YouTube Wellington Pesca. O Diálogos Mesila é uma produção do Maria Zibila Mehren Center Conviviality and Equality in Latin America. Esse episódio contou com edição de som de Gil Fuser, apoio administrativo de Henriette Laila Munch, apoio de produção de Gustavo Diniz. Melanie Madsen é a coordenadora de comunicação e eventos. Pesquisa, entrevistas, roteiro e apresentação por Rafael Conkle. Até mais ouvir!